Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bora para mais uma receitinha? Então, começo a minha receitinha colocando aqui em um pote 3 colheres de sopa de semente de aveia aqui, ou aveia em flocos grossos, 3 colheres de sopa de amendoim torrado e 3 colheres de sopa de nozes, 3 colheres de sopa de castanha do Pará. E em seguida eu vou cobrir com água morna e vou deixar aqui de molho por aproximadamente umas 2 horinhas. Passado esse tempo, eu vou passar agora toda essa mistura aqui por uma peneirinha para descartar essa água que ficou de molho. E em seguida eu vou bater todas essas castanhas e a aveia no liquidificador por aproximadamente 5 minutinhos em 1 litro de água morna. E o nosso leite de castanha com aveia já está quase pronto. Agora eu vou passar aqui por um saquinho de voal, ó. Vou coar esse leite para tirar toda essa parte mais fibrosa e formar um leitinho. Enquanto eu vou fazendo esse procedimento, você já aproveite para se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Ative o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo que eu postar por aqui. E deixe um joinha aqui se você gosta desse tipo de conteúdo, se você gosta de vídeo de receitinha. Essa massinha que fica aqui, ou essas fibras, eu não desperdiço. Dá para fazer bolo, cookies ou uma farofinha. E para realçar ainda mais o sabor do nosso leite, eu coloco uma pitadinha de sal aqui, ó, no nosso leite. Vou mexer e está pronto o nosso leitinho aí, ó, de castanha com cereais. Fica um leite um pouco mais encorpado e bem mais saboroso com o amendoim torrado. Gosto bastante. E para fazer o nosso chocolate cremoso, eu vou colocar toda essa mistura aqui, esse leitinho aqui em uma panela. Coloco em seguida meia xícara de chocolate em pó 50%, 5 colheres de sopa de açúcar. Vou mexer bem aqui com o auxílio do fouet. Já vou levar pro fogo para mexer. E aqui, se você ainda quiser colocar mais ingredientes, como canela em pó, essência de baunilha, para deixar o seu chocolate com um saborzinho bem especial, você pode colocar. Vou mexer aqui no fogo médio para baixo, até isso aqui começar a levantar a fervura, ferver por aproximadamente uns 2 minutinhos, para cozinhar bem aqui o nosso amido e ficar assim, ó, bem grossinho. Desligo o fogo e vou acrescentar aqui 2 colheres de sopa de pasta de avelã caseira, que eu já fiz aqui no canal, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Vou mexer bastante para incorporar bem aqui essa pasta aqui no nosso chocolate. Coloco em uma jarra e olha só a delícia, é só servir. Espero que você faça essa receitinha na sua casa, que você goste bastante, porque é super combina com biscoitinho nos dias frios. Muito obrigada por você ter assistido o vídeo até aqui. Fique com Deus, até o próximo vídeo e tchau!